Parece jogo que não deve aparecer aquela cena. Por quê? Se aparecer, não vai aguentar jogar. Overlay, nem chama-se overlay. Já, tens que sacar o overlay. Por quê? Tipo, tem vai um problema do... Tipo, interfere com o jogo de alguma maneira. Tipo, parece vai que... Vai congelar a tecla, tipo, podes não ir para o lado esquerdo. Ou para trás, ou para frente, sei lá. É, congela alguma das teclas. Deve. Não, não tive. Assim. Espera, vamos entrar no jogo, né? Se calhar para ti pode não acontecer isso. Não há de ser o primeiro a cair. Talvez, então vá para o jogo. Vai lá, convida lá com isso. Evita lá com isso. Convida lá com isso. Evita lá com isso. Vamos, Garbi. Eu não sei se posso jogar. Aqui tem competitivo? Não. E é tudo. Balala. Tem que fazer co-op, vamos fazer multiplayer. É que da última vez vamos fazer carry. Carry de fazer muito, né? É, mas isso de carreira acho que faz não, sozinho, não carreira, né? Tipo carry. Ah. Tipo, estávamos aumentar level. Ah, no co-op, tem razão. Acho que gasta comigo. Já estou. Quer jogar co-op? Não. Pô, sei, eu. Vamos. Depois, quando cansarem, podemos mudar. Esse sabre de luz tem um som que irrita, pá. Essa aí é pra você saber que é arma branca e se corta. Não, não vai rasgar, isso aí não vai cortar. Mas isso não é arma branca. Se vê que mais engaja, o copo entra valendo. Ou é verde ou é vermelho, não pode ser branca. Essa cena é pra quando você está com aquele soldado falar muito. É pra quando você está com aquele soldado normal, quando você ouvir isso, fica nervoso, bro. Mas eu não tenho medo de alguns. Alguns eu não fujo. Alguns eu não preciso fugir, mas é uns que rei. Depois começa a escutar aquela respiração de Vader. Minha vida não é como se parece, pareceu um monstro. E ué? Ei, perdi conexão, pô. Ai ué. Pode voltar, acho. Yeah, estou a voltar. Ei, servidores estão full. Mas aqui falta um. Entrou agora. Vamos lá sair. Nem entrei. Ih, bro. Tô aceito, Fila, Vivaldo. Yes. Abre lá teu Discord. Vou entrar. Abre lá teu Discord. Hum. Vai lá pras opções aí embaixo, ao lado do teu nome aí. Opções embaixo, ao lado do meu nome. Opções, sim. Então tens aí overlay. Embaixo, lá embaixo. Desligar overlay, já desliguei. Deixa desligada mesmo. Vai ter menos problemas. Ah, é? Vai ser cena para ver um batanome de obrigarem. E na cena de vídeo, o teu tá ativado o quê? Essa é DirectX. Eu acho que é disso aí pra desligar, DirectX 12. Tá ativado 12? Eu tinha, mas eu tirei depois. Não, ele. Ah. Temos que sincronizar o jogo dele. Senão, vai pra formado. Vivaldo. Morreu, Vivaldo. Mas o Vivaldo já jogou o jogo, não sei qual é a vossa cena. Não, é que ele tá toda hora caindo. Da outra vez que eu joguei, ele também caiu. Okay. A ver aquelas definições que eu te dei, Master. Yeah. Aí dentro do jogo, é a mesma definição que eu dei para. O problema que eu estava a ter era outro. Eu também. O problema era que o jogo estava sempre a minimizar. Eu quando comprei esse jogo, Master, quando entrava para o jogo, não aceitava nem mexer mouse. Tá bem mal? Ah, mas eu não tive esse problema, por exemplo. Sim. Esse jogo aqui eu comprei, fiquei acho um ano sem jogar. Yeah, só entrava, tentava jogar, não conseguia.
saía. Tentava entrar, não conseguia jogar, saía. Eu até achava que é internet. Internet não aguenta, não sei o que, nada. O Valdo desmaiou? Caiu, Valdo. É. Bazanha aqui, esse cara. É. Então, acho que podemos arrancar nós, né? Manda ele, não aparece, né? Não, coop como? Vá, coop é para o Vivaldo, para aumentar o rank. Tá bom, nós jogamos no multiplayer. Eu estou a fazer level up de heroes, bro. É muito fácil fazer level up de heroes no coop. Entre a mesma linha de Maul, Dark Maul é muito nice. É, yeah, Maul é o melhor. E Vader, bro. Aliás, Maul é Maul. É rápido, yeah. Mas vida do gajo, vocês não viram bem. É, vida dele são 600 de vida. O Darth Vader é lento, mas vida dele é 1000. Papá luta com toda a tua casa aqui. Outro gajo que anima já também é Han Solo. E ainda eu não posso, fora pai, disso, eu não posso, fora eu não posso disso, chocar. Por quê? Alessandro. Ah, meu chip tá aquecendo maninho, pá. Eu amanhã tenho que colocar pasta térmica. Põe um Colgate hoje. Colgate, bro. Amanhã põe. Agora? Eu já busco Colgate. Qual é o cooler que estás a usar? Estou a usar o cooler box mesmo. Do back to stock. Isso também é um problema. Às vezes não tem bom contato isso aí. Yeah. So that's the problem. Ei, mano, quando eu vi um gajo, que colocou Colgate, funcionou. Mas ele disse mas que não pode ficar muito tempo. É, mesmo que veja, até o próximo ano, um Colgate, né? Vai, amanhã eu já falei com o gajo. Era suposto trazer hoje, mas ficar desando de 21 horas e não tinha como sair 18 horas de lá para trazer hoje. Então amanhã, acho. 8, 9 horas de entrar na minha casa. Amanhã ou depois da manhã, não pode ficar nenhuma. Não, amanhã mesmo. Só estou a dormir, bro. Olha, leva para o Colgate. Estás a ferrar? Não, Deus, eu estou a dar para o Colgate. E a ferrar? Não, são 22 horas só. Eu estou muito bem. É, mano, estou com. Eu também, pá. Acho que ele não está a vitória ainda. É bom ficar um bocadinho. Eu vou levar Colgate da Long Reach. Ju, aqui tem maninho pra pedir, sabe? Quantos for boys aí, Colgate da Cooler Master. Colgate da Cooler Master, mano. Aqua Fresh, é o mais frio. Tá vendo? Aqua Fresh funciona, tá santo? Funciona. Um jeitinho. Ok, pessoal, tchau, pode ligar PC. Ah, é sério, agora vou falar sério, eu já usei mesmo. Eu também já usei uma vez. Já usei Colgate. Não tinha pasta térmica, usei, mas não usei duas, três vezes. Foi uma só. Porra, mano. Usa, Brad, não faz o que esses gajos estão a dizer. Estão muito difícil. Mano. Esse lag, pá. Bro, eu tô sentindo muito lag. Fugiu. Ué. Casa suja são Casa suja são sujas. Mas não desempenho depois que é de jogo, né? Tô aqui que. Casa suja são sujas. Casa suja são sujas. Estás tudo. Qual foi o outro que eu fiz também assim? Já, tá muito mal isso, não? Já, não é, não tá bem. Ah, mas em que servidor não, Jerinho? Não tá nada, mas eu não tô a ver a correr.
Bem. Yeah, de vez em quando relaxa. De vez em quando. Milhão, milhão. Era uma coisa assim. Milhão, 2 milhões, 3 milhões? Não. E 1 milhão. Ah! 1 milhão. 1 milhão, 1000 milhões, 100 milhões. Voa pro pó do Colgate. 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 Bora, pode destruir isso aqui. Brada, eu nem consigo andar. Computador vai bazar. É hoje. É hoje. Só porque sabe, quero sabe. Jogar. Ai. É hoje! É hoje! Bro! Estão me a fazer? Gajo quer jogar! Computador vai passar! Você não quer? Está a ver aqui? Está a ver parado? Qual é a dica? Estou a tentar! Estou a tentar! Vai ser grave! Não sei se está bem, tem pessoas fodidas! Você não anda com nem com Star Wars! Mas eu saí a 3 anos lá atrás! Você tá? Vai jogar no máximo isso. É net mesmo. Não é net. Deixa eu mudar o servidor. Coloca a África essa semana. Eu não uso a VPN. Ah, culpa é tua então, culpa é tua. Você que fez, você que fez matchmaking. Ah. Tu quer jogar com VPN, bro? Eu jogo com VPN, né? Por quê? Danabeira é assim, você. Danabeira é jogar com VPN. Tu tens mais delay com VPN, sabes? Que VPN? Que VPN tá dizendo? Não sei, que VPN. Perdão, meu amigo, não sei, meu amigo, o que aconteceu? Então é isso. Eu tenho pasta térmica aqui, mas está muito seca. Molha. Não vai resultar. Isso aí já está a provocar estresse já. Não, mas massa térmica não está dura. A camisa está muito dura. Aí tu coloca isso. Não aquece ela. Fica mole. Quando quer, quando aquece, ela fica úmida. Não, quando aquece, volta a ficar mole. Não é pra tu meter no fogão, não é pra pôr fósforo, não. Aperta isso aí no... Ah, eu não sei. Não vou pôr. Não gozei pra chatear. Tá muito seca ou tá assim muito pegajosa? Colgate eu já usei. Bro. Que legal. Eu saí daí, tá vendo? Yeah, vamos lá sair. Deixa eu mudar servidor. Só que o problema quando eu mudar de servidor, aqui no Discord é ter lag. Ah, é? Yeah. Então desliga, VPN. Hã? Então desliga. Quando eu desligar, o VPN acabou net. Como assim acabou net? Eu tenho VPN no computador. Eu só espalho, como chama? Rede, pra coisa, pra... Pra como se chama? Pra o computador tipo da Vodacom, né? O sinal da Vodacom. Depois ativa a VPN. Mas então, Vodacom? No meu telefone não tem megas, tá zero. Esse VPN eu pago. Paga-se esse VPN. Então eles dão net durante 30 dias, net ilimitada. Você baixa o que você quiser, assiste o que você quiser. Quanto que usa VPN de onde agora? Estou usando da África do Sul, só que esses dias está com problema. O servidor da África do Sul, deixa eu trocar para Barcelona. Espera a opção, vem já. Ui, Barcelona. Enquanto o Vivaldo está desmontando a PC para meter com o vídeo. Já desmontei, agora estou a tentar montar a coisa, o cooler. Está a dar stress porque não tirei os cabos aqui. Então, tá a mover bem? Yeah. Agora que subiu.
Subiu o ping. Tá bom. Ah, já ouvi. Vamos tentar. 300. Ei, mil. We ran a strike at one of the core separatist planets. Get ready. Agora que é nice, não tá lindo. Então deixa eu entrar. Before we can move up, we need to capture a droid position. Mas espera, espera. Deixa eu fazer uma coisa. Esse VPN, quando eu paguei, como eu usava ele? Eu usava para fazer downloads de jogos, tipo updates. Não, para jogar eu comprava crédito. Só que eu fui descobrir que dá para jogar e jogo bem. Não é por isso que tá até lag. Joga bem, coisa. Aquele dia que nós estávamos jogando coisa, como chama Overwatch, não estava a jogar bem? Tem, diga-me tu, porque eu não via o que estava a jogar. Eu estava a jogar bem. Aparecia o alegar, hein? No Overwatch não aparece você com lag. Só aparece você a caminhar só. Teu computador é que, teu computador é que fica a reclamar. Eu quando tenho lag, por exemplo, ninguém consegue notar. Eu é que noto sozinho. As outras pessoas me veem normal. Yeah, vou jogar, vou jogar bem. O Becca estava a jogar a 5 frames outra vez. Não, jogaram o quê? Estava a jogar a 5 frames Overwatch outra vez. Mas para mim ele estava normal. Perdemos de forma normalizada. Eu estou a desmontar essa cena aqui pouco a pouco. Tô a crer que daqui a pouco essa porta toda estará fora. Então, de princípio aqui não era essa pra bola. Capaz de técnico não precisa sacar tudo isso aqui. Só que esse cooler tem. Para encaixar, eu tenho que fazer uns macetes aqui. Meter. Olga, a única coisa que não quer é ficar uma semana com ele. Olga, poxa, yeah. Aquela merda começa a enferrujar o chip por cima. Não, eu hoje até na manhã mesmo estou a fatar. Sim. Ele não tem muito, vai ser mais ninguém, vai limpar isso aí. Sim, ah? Não, é também para pôr, também sei lá como. Não, não coloquei muito, coloquei um bocado só. Aliás, não sei se é um bocado para mim ou mesmo que um bocado para vocês, mas. Coloquei. Coloquei um bocado. Eu entrei num jogo sozinho, quer testar. É, yeah, yeah, como é que eu não jogo agora? Tu pagas quanto nesse pouco pequeno? 450. Meticais? Yeah. Internet, qual é a velocidade? 1, 2 mega. Efetiva. Velocidade? Tipo megabits ou megabytes? 2 megabits ou 2 megabytes? 1 a 2 megabytes. Ah, oh, nice. Já é melhor que a minha. Ah. Mas aqui corre. Montar e desmontar isso não é coisa fácil, pá. Mas tu vais mesmo ter Colgate? Já não fiz, basta.
brincadeira, quer estragar o PC, né? Eu, por acaso, hoje ainda vi vídeo de um gajo a falar sobre baixa térmica e ele meteu Colgate. Não é a cena do outro mundo, essa fez isso aí. Só não é recomendável fazer por muito tempo. Meteu Colgate ele, e depois ele disse. E teve mesmo desempenho com uma baixa térmica normal. Só que ele disse que a diferença é que a baixa térmica é feita para aquecer tantas vezes e vai continuar com o mesmo desempenho, diferente do que eu fiz isso lá na Tech. Às vezes. Yeah. Eu tenho dito sobre isso, né? Já deve ter feito. Só que lá no Stack Tip não disse Colgate, disse toothpaste. Tá bom, claro, né? Meu não vai meter Colgate, meu vai meter a Colgate. E aí, é ruim, mas esse servidor não dá nada. Já não tô conseguindo meter cojo pra GPU. E aí, só que a GPU não vou meter de jogo. E de jogos, posso seguir. Ah, entrou pouco. Tem um dos buracos que não estava acertado. Tem um dos que é. perdi. The Geonosis defense was stiffer than expected. We'll have to leave the planet to the Clankers for now. Baixaram o quê? Grafico, tá tudo no ultra, vou pôr no raio. Só na porta. Eu tô sentado. Não sabia que ele estava lá fora. E foi por só que havia sombra dele. Ia ficar lá mais meia hora. Que cena tão mais tudo. Toque fogo. Já liguei o computador. Deu imagem. É, aquela parte do chip não dá sem fumo. Tipo, alguma vez já aconteceu isso contigo? Tipo, só dá, é só fumo. Direito. Fogo, tô cansado, meu. Tchunar, você tá na cansa, pô. Já acabaste, fogo. Tá vendo? Nada, ainda tô tentar processar isto. Então hoje vai mais. Tô a tentar ainda ver qual é o servidor que está nice. Hackers. Que seja compatível com o Discord e ao mesmo tempo com o jogo. Senão posso apanhar um. Tem um servidor que fica nice o ping, mas aqui no Discord não é de aguentar falar. Quanto é que paga esse UV, hein? 450. Como é pouco. Ah, você com 1000 paus tens 2 meses, full, baixar até render. Eu em quase um mês baixei todos os meus jogos quando queimou meus discos. Acho 1 tera de jogos só. Posso ver outra live? Não é massa. Vai pedir vanidade. Desculpa, tu pagas quanto? Para ter quanto? Hã? Pagas o quê? Para ter o quê? 450. Internet ilimitada com que velocidade?
1 a 2 megabytes. Ah, bacana. Megabytes ou megabits? Ele disse que só megabytes. Mas é megabit. Não. Como é que é megabyte, sabe? Tô a gostar, tô a gostar. A temperatura tá boa. Ele tá a gostar, brother. Ele tá a gostar. Mas tá a cheirar Colgate aqui dentro, pô. Obviamente, né? Melhor meteres perfume, né? No, nas axilas do PC. Nas axilas. Vamos ver aí. Alô? Yeah? Olá. Vamos ver essa cena aqui? Estás ligado na prefeitura, para não? We have allowed subversive elements on Takodana to fester for too long. Today, our leniency comes to an end. Vamos entrar no mapa novo. Super leve. Um tempo de cor. Ver o quê, pá? Isso que eu coloquei aí? You were to capture a resistance command post. Agora está, agora está um pouco estranho, está com 15% de uso e está com 82 graus. Não iniciou, bom? Não estou a ver nada do meu texto. Está com quantos graus? 88 agora, 90, 91. E aí? Oh, aumenta muito. Está a estabilizar no 80. Viu a temperatura? Viu a temperatura? Não viu? Temperatura. 96. É, não vai aceitar abrir jogo. 80 93. Mas estava em que temperatura quando foi? Quando chegava a 100, chegava. Mas sem jogar. Estava no quando? Não é visto. Tenta abrir um jogo para ver. Arrebentado, viu? Não, quando chegar sem ele, vai dar restart. Já, yeah, vai apagar de novo. Já, como fez com o Perofão? Já, quando é a ela não está ligada essa transmissão? Se já sabe que já está ligado, um... já consegui metro. Ver. Metro last night. Baixar, eu tenho o redato do jogo, sei lá como se chama. Tá a ver essa cena aqui? Eu ainda não baixei, mas eu já dois já tenho pra cá. Tá a ver essa cena aqui? Já, yeah, eu tô vendo. Eu não acho que metro, nunca vi. Esse aqui, Johannesburg. Às vezes eu no servidor de Johannesburg. Baixa eu clicar aqui, stop, parou net. Vai, clica lá play aí, quero ver download do Warzone. Já é maior que a minha, só testar aí. É verdade. Ambo bando como é que é. É uma boa velocidade. Vou deixar baixar o ukulele. Eu também estou aqui a fazer essa coisinha aqui, né? Isso aqui é nice quando você quer atualizar jogos na internet, né? Né? Posso fechar isso, né? Bro, eu te levo uma coisa. Chama abrir Overwatch, só pode experimentar. Não der, é, pelo menos para bater papo, né? E a prática, você pode jogar, pra assistir um filme, tava vendo vídeo no YouTube. Dá para jogar aquele jogo ali que estavam a jogar. É. Talvez Minecraft dê para jogar.
Ih, não, esquece lá. Tem um shader pesado, brother. Minecraft pesado. Eu não uso shaders. Não, mas aquele... Fuller Boss, esse Fuller Box de coisa... É da Intel, né? Uhum. Não tem shader, acaba de ver. Brother, deixa que tens de tocar, mano. Eu quase segui aquele meu... Eu quase tenho meio 47% assim, na frente, quando acabei o Fuller. Brada, eu quando ligava jogo, dava 100% temperatura. 100! Da restart. Sem fazer nada, estava no 80. Não dá nada. O que está acontecendo? O que está acontecendo comigo? Pode começar agora, estou com 100%. Ainda bem. Martin, o que é que tu fizeste para melhorar? Trocou de cor. Ou ainda não fizeste nada? Não! Daquela vez quando eu vendi case, então peguei meu watercooler, limpei, guardei. Do tipo, pá, do que eu montar, deixar aqui, apanhar poeira, vou montar este original que veio aí, né? Pra aguentar. Eu erro. Montei aquela merda, e pá, estou a jogar, restart. Estou a jogar, restart. O que se passa? Abro coisa para ver as temperaturas, né? 80 graus. Okay. Isso é o estoque, né? Yeah. Sem jogar, sem fazer nada. Mas na net dizem mesmo que o stock cooler não dá mesmo. Yeah, é temporário. É uma cena muito temporária. Não é temporário. Aquilo aí é só para testar, para ver se está bom ou não. Usava tecnicamente, mas não sei que hoje não aqueciam, parece que é o problema. Aquela cena aí. Acho que apareceu um gajo aqui, disse para tu precisar, não sei o que dei. Eu vou levar lá, tá aí. Não vou usar mais isso. Esse chip não dava por aqui. Não dá cena para esse tipo. É uma ventoinha da coisa, da Noctua. Aquelas gigantes. Aquelas grandes, né? O problema é o dissipador, tá? Não, o dissipador não é eficiente. Yeah, pode ser isso. Não, pode ser isso. Aí, a gente não pode, não tem problema nenhum, mas o dissipador não faz. Mas air cooler gigante não vai dar com minha cena. Eu tenho 4 memórias aqui. Vai bater nas memórias. Não, zero. Usa water. Usa só um. Usa outra coisa. Tá só ligado, não vai porque eu estou ligado. Começa a minha pequena e os tubos vão até o radiador. Olha, o meu também está só com o meu. Não estou a dizer coisa, não estou a dizer water cooler. Water cooler estou a usar quatro pames. Se eu te mandar uma fotografia do meu, vais ver que só estou a correr com uma ventoinha. Porque a segunda ventoinha bate na rama. Mas mesmo com uma ventoinha funciona bem. Porque o dissipador é muito bom. Ok. Não, isso aí. Mas brabo, basta trocares as ventoinhas. Eu não quero mais. O teu water cooler está bom. Só precisas trocar ventoinhas. Essas ventoinhas são maninho bonitas. Prado, tu preferes ter umas ventoinhas que não fazem ruído suficiente do que estar a meter umas ventoinhas para aí? Não, mas basta, eu fui descobrir uma cena aqui. Aquela cena que o Paulo estava a dizer era verdade. Aquele jogo não estava bom. Instalação daquele jogo mesmo. É que não estava nice. Não, na prática. Ah, brada, esse jogo aí, esse Star Wars hoje não está nice. Todo um B4 aqui, estou a jogar bem. Eu estou jogando bem agora. É, mas eu estou jogando no servidor da África, né? Estás com que ping? Eu faço. 44.
Destrói do chato. Meu Deus, subiu pra 500. Subiu pra 500. Nada. É, achou. 46. O problema é a tua média. Yeah, tá oscilar muito. Não, VPNs costumam oscilar maneiro. Ah, esse aqui vou lá atropelar. Toma! Vai, grita, caldeira aqui. Ah, esse não vou lhe dar aquilo. Resistance makes a mockery of itself with its brittle defenses. Prepare to crush them. Morreu, bicho. Mano, já nem sei jogar bem, mano. Secure that last command box and secure victory for the first order. Eu não queria dormir cedo, mas parece que eu. Obrigatório. Devagar. Assim já não vai dormir cedo. Chama Pets, vamos jogar. Ou posso entrar no Overwatch, colocar 30 frames e jogar. Boa sorte, mas se ele não puxa, o computador. Aqui ping 46. Ai. Se tivesse dentro. Nem sei porque que não dão esse lixo também. Já tá na hora de dar, né? 4. Na verdade, está na hora de dar o 1. Esses gajos não dão nada. Deviam dar 1, 4, 3, tudo. Ah, mas vocês pensam que isto é épico? Não é épico isto? Deviam dar. Há jogos que não tem mais mesmo. Eu até quando vejo gajo a comprar, eu costumo dizer, coitado. Sabe? Tem um gajo nesse grupinho aí, fez maldazice. Comprou. Veio pra aqui, B, posso comprar. Tá? Não compra nenhum. O gajo foi comprar a pior cagada. B, fundo. E aí, gramado do B. É que não tem ninguém nos servidores da África, mano. B, isso quase nenhum tem. Não. Mas tá. Aqui tá full. Servidores da África. B, 4. Acho que o 4 foi o melhor. Vê se tá de joga, se mata até hoje. Eu tenho 4 mesmo. Joga só tem hoje, vê se 4. Eu vou num jogo porque não tem companhia, né? Aquela coisa de jogar com burguês safado. Ah. A não ser que goste tanto, né? Como Star Wars. Eu não interrogo assim na manhã. Ah, Star Wars, né? Eu não tenho problema. Ter player, não ter. Tá vindo onde esses balas, ó? O lag, como está a faltar? Scouting soldier! Grenade ready! Por lá, estava a escutar uma música e aí estava. Não sei se entrou. Na musiquitas. Já canto com a musiquitas.
on my chance. We will lose this battle soon unless you step up the attack. Os grupos aqui com mais de 400 mensagens. Fogo não. B, fumo, você entra, só tem as moscas. Deixa entrar agora para ver. Agora entra com uma raquete. Hã? Deixa entrar para ver, hein? Again. Ray has been spotted. Be careful around that scavenger. B3. B3 também já não tem ninguém a jogar sobre Glory da África. E o que não anima? Calma aí. Para ter uma. Ah? Acho que esse cooler está. Acho que esse coisa está a funcionar. Minha temperatura. Minha coisa, meu speed nunca chegou a esse nível aqui tão baixo. Mas percebe, eu nunca teve uma utilização tão baixa. Underhand resistance tactics have caused our assault on Takodana to fail, but this war is not over. We will return. Mas vamos ganhar dinheiro. Caso aplicável, estou de volta ao jogo. Mas vamos ganhar Bloons TD. De volta ao jogo. Bloons é top, não? Será? Epa, eu ganho Tower Defense Games. Eu gosto. Ei, bro, o que está acontecendo no jogo? Eu gosto. Eu gosto, cara. Palavra anterior e ela tem. O problema está aí. Estou a usar 100% da RAM, não sei com o quê. 100% de RAM? 16 GB, está a usar o quê? Aí, BF. Então, não sei. Acho que foi assim, não conheci. Então, eu sou desse. Só tenho aqui. Então, o que foi? Eu não sei. Vai! Olha, Master, lista. Lista de BF. Tá vendo, Master? Tudo bem. O Master tá fazendo. Ah, ok. O Master tá live e tá assistindo live do outro gajo. Inception, bro. Já viste Inception? É. Isso aí, Inception. Ok. O Master já saiu. Ele fugiu, mas eu tô na tua live, tá vendo? Só pra dar suporte. E vai os caveiros, mano. This assault will deliver a strong blow against the Empire. Ready yourselves. And may the force be with you. Tá super mal optimizado. Não é possível eles estar a chupar assim tanto que eu erro. Que porra, mano. Tá, tira o teu. Mano, andar com essa merda aqui custa. Não é tipo GTA? Nada. Eu nunca consegui andar com um jato nesse jogo. Vai lá, Ping. 45. Esse gajo servidor. Esse gajo servidor está em casa dele, no quarto dele. Ping 2. Porra. 2? Ah, tá aqui. Ih, o gajo parece que tá chegando. Parece que vocês são bots para ele. É, aqui no nosso grupo aqui só tem um gajo que tem Ping 7. Olha esse. Esse aqui é um burguês safado. Esse é o da terra dele, da Inglaterra. Tá querendo ver se meter no nosso servidor. Apanhar ping quase 200. Talvez tá com um amigo que tá com ping 2. Mano, isso é bom. Como nós, assim, quando vamos dar overwatch.
com Pats e Chacal, eles estão com ping 5, ping 2. Nós estamos lá com ping 200. É, vi aquele dia no code. Quando eu morri, entrei no, na câmera de Chacal, vi ping 35. Eu posso. Depois nega jogar code. Nega jogar code, eu ia amar aquilo, bom. Não sei mais. Nunca mais peguei jogo. These command posts are our new objective. We must attack them. Ele quando joga com ping 180, 190, reclama muito. Sei lá, viu o servidor? Eu não me lembro vermelho, né? Eu te reclamo muito. Nós te reclamamos dos ventos, tem que andar. Eu não acabei de reclamar de 40, viu, bro? 40 minutos. Nós 40 mano tá nice. Claro. Eu tenho de dobra, deixa de 4, 5, era de 10, bro. Ah, tá pra ver. Tem uma mala que é fina. Mas vão apanhar ping 100. Tá bom pra nós. É, até 100, já. Até 100 pra nós. Fica com 5. Mas eu fico satisfeito. Quando encontrava 150 no Paladins, eu tava muito satisfeito. Não sei como encontrava 150. Epa! Recarregar! Leva a recarregar a arma! Tem que recarregar, se não tem uma chata azul, cara. Você é um ignorante, pá. Dá tio, tá tio. Se já curtiste, don't be a menace. Tá vendo? Hã? Já se... Pode lá, tá vendo? Ah, não, graças. Não, mas estou... Não, mas estou... Esse gajo, mas estava perto. Ah... Você chegou? Já se curtiste, don't be... Do not be a menace. O que é isso? É um... Tão baixo. Tá de blá... Já, negros, nada. Tem uma passagem que o gajo que os gajos fazem mais ou menos o que tu fizeste. Um tira uma pistola para apontar outro. Outro diz já está a tirar uma pistola. O gajo tira duas pistolas. Aponta. Toma no fogo, tens duas pistolas, tira uma bazuca. Aponta, mas é, tens uma bazuca. Vai, vai pra cá do gás, tira um, uma bomba nuclear. Aponta o gás. Deixa eu ver. Tira com uma pistola, tá? Tira a bazuca, aponta o gás. Por que que está assim, não? Tá desativado isso, não precisa mais que 75. Ping. Não, FPS. No monitor vai até 75. Tá boa. Não entra aqui na lixeira? Ah, ok. Quer sair daqui? Metal. Ok. Stay on guard. Take a... Lá alguém daqui, vá. Saiu, entrou. Te deram um roupa. Safadão. Como dentro da lixeira. Bem humilhado. Deu um safadão dentro da lixeira. Blue. TD6. Enemy leader taking point. Que jogo é esse? Um tower defense. They were expecting us. Nem se vê os gajos a vir.
to this last command post, the Imperials will be forced to retreat in full. We can do this. That's a damn Imperial strike from nowhere. From nowhere, né? É que os gajos nem conseguem entrar. Luke Skywalker has joined the Force. It's a Sith Lord. It has to be. É aqueles jogos que quando tu estás bored. Não é nada. Parece um jogo de celular. Yeah. Parece porte, na verdade. Parece que foi feito para o celular. Cortaram. Havia um jogo parecido com este. Eu jogava no mundo. No céu, mas já nem lembro o nome. Face Impact. Snape, o Rayman. Não, não. Era Tower Defense também. Clash of Clans. Não, isso não é Tower Defense. Mas também já joguei Clash of Clans. Eu acho que é maneiro, cansei. Está bonito. Vocês querem jogar? Okay. Eu acho que não tem como. Eu acho que não tem como jogar. Eu posso parar. Assistir enquanto escuto o. Não, Clash! Clash of Clans? Não, não, não. Não, já não jogo no celular, né? Oi. Vida de ficar no celular nunca mais. Quero não. Our assault is a success thanks to your courage and sacrifice. The Rebel Alliance is honored to have you. Uau! Among Us. Eu busquei no computador.